O capítulo 45 é espetacular. Eu leio os versos 1 a 4. A essa altura, José já não podia mais conter-se diante de todos os que ali estavam e gritou: façam sair a todos. Então disse José a seus irmãos: eu sou José. Meu pai ainda está vivo? Mas os seus irmãos ficaram tão pasmados diante dele que não conseguiam responder-lhe. Cheguem mais perto, disse José a seus irmãos. Quando eles se aproximaram, disse-lhes: eu sou José, seu irmão, aquele que vocês venderam ao Egito. Diante da tristeza de seus irmãos pela situação, José não se conteve mais e revelou sua verdadeira identidade. Ele rapidamente pediu aos seus irmãos que voltassem a Canaã e que trouxessem seu pai e toda a família ao Egito durante a fome, que duraria mais 5 anos. José disse repetidamente a seus irmãos que Deus estava planejando eventos em sua vida com o propósito de preservar toda a sua família. Quando o faraó soube que os irmãos de José tinham vindo, ele fez o mesmo convite a Jacó. Os filhos correram de volta para Canaã com a linda notícia. Vamos refletir no verso 26. José ainda vive e ele também é regente em toda a terra do Egito. Imaginemos o impacto destas palavras no coração do patriarca Jacó. Um Jacó surpreendido ouviu as novidades e percebeu que antes de morrer poderia ver o filho perdido, o filho querido, o qual amava tanto. Emocionalmente, este é o clímax da história de José. O significado histórico de José é que pela sua ascensão da escravidão ao poder, Deus tornou possível que a sua pequena família fosse para o Egito, onde puderam se multiplicar e se tornar um grande povo. Mas a alegria que ecoa no anúncio emocionado dos irmãos com a notícia de que José estava vivo serve como um lembrete importante. E você sabe qual é o lembrete? Quando Deus executa o seu grande plano, ele jamais se esquece das pessoas. Ele se lembra de cada um de nós e se preocupa verdadeiramente com as nossas alegrias, com as nossas tristezas. E sabe de uma coisa? Em última análise, as mais importantes obras de Deus não são aquelas que ele realiza moldando o curso da história, mas as que ele realiza nos corações dos seres humanos. Deus transformando um insensível Judá, Deus pode transformar então a você e a mim. Eu quero terminar com 3 perguntas. Por que você acha que José foi capaz de perdoar seus irmãos pelo tratamento terrível que deram a ele tantos anos atrás? Que erros do passado você precisa deixar para lá? E a quem você precisa perdoar? Perguntas difíceis que mexem com todos nós, mas se você tiver que acertar as coisas com alguém, faça isso logo. Deus pode dar a você um coração capaz de perdoar. Que você tenha um dia abençoado pelo Pai Celestial.